O draft da NFL começa nessa quinta-feira, dia 27. Enquanto vocês vão fazendo as suas previsões sobre qual jogador vai pra qual time, hoje eu vou listar aqui 5 termos que você precisa saber pra não ficar perdido na hora de assistir. O primeiro termo é mock draft. Se você começou a acompanhar a NFL agora, com certeza você já ouviu falar nisso. Mock, em inglês, traduzindo ao pé da letra, é um verbo que significa zoar. Mas nessa situação, mock seria um adjetivo que é simulado. Ou seja, mock draft é draft simulado, que é quando a galera faz uma simulação sobre quais jogadores vão para quais times na primeira rodada. O time que tem a primeira escolha geral nesse draft é o Carolina Panthers. Então, quando os Panthers escolherem os seus jogadores e estiverem prontos para anunciá-lo, você vai ver na transmissão escrito "The pick is in". Pick, em inglês, significa escolha. Ou seja, "The pick is in" é, a escolha foi feita. Uma hora vão anunciar alguma trade. Todo draft acontece uma, então é melhor saber o significado. Trade, em inglês, significa troca. E essas trocas podem ser trade up ou trade down. Vamos supor que o Arizona Cardinals, que tem a terceira escolha geral nesse draft, troque de escolha com o Atlanta Falcons, que tem a oitava escolha geral nesse draft. Nesse caso, os Cardinals fariam um trade down e os Falcons fariam um trade up. Ou seja, trade down significa que o time trocou para baixo e trade up significa que o time trocou para cima. O quarto termo é steal. Steal, em inglês, é um verbo que significa roubar. E no draft, alguns jogadores podem ser um steal. Chamamos assim um jogador muito talentoso que foi escolhido tarde no draft. Então falamos que um time roubou esse jogador de outro time. Então ele é um steal. Também temos o jogador reach, que é justamente o contrário do jogador steal. Reach, em inglês, é um verbo que significa alcançar. Quando o jogador é um reach, significa que ele foi escolhido muito antes do que se era previsto. Ou seja, o jogador alcançou uma escolha mais alta. Pronto, agora você não vai mais ficar perdido no draft da NFL. E se você quer se aprofundar mais ainda no universo do futebol americano, fique sabendo que o inglês é essencial. Nunca é tarde para começar a aprender e a minha dica de ouro é o curso Brazas, que oferece aulas presenciais e online para você aprender de onde você estiver. Então não se enrola para fazer a sua escolha. The pick is in.